Malaquia preparou. Cinco peba na pimenta, só o povo de Campina. Seu Malaquia convidou mais de 40, entre todos convidados, pra comer peba foi também Maria Benta. Benta foi logo dizendo, e até não quero não. Seu Malaquia então lhe disse, pode comer sem susto, pimentão não arde não. Benta começou a comer, a pimenta era da brava, dando prazer. Ela chorava, se mas dizia, se eu soubesse desse febre eu não comia. Ai, ai, ai que eu malaquia, ai, ai você disse que não ardia. Ai, ai tá ardendo pra danar, ardendo pra danar. Ai, ai mas tá fazendo uma relia. Depois houve a raça pé, o forró da vice, aí que tá dançando, soluçando. Procurei pra ver quem era, mas não era Benta que ainda estava reclamando. Ai, ai, ai seu Malaquia, ai, ai você disse que não ardia.